diferente da continha de adição, que é a continha de mais, o sinal de subtração é esse aqui, ó. A gente chama menos. O que é subtração? É subtrair, tirar uma quantidade de outra. Então, toda vez que tiver uma sentença matemática que tiver esse sinalzinho aqui, o tracinho, a gente vai saber que é uma continha de menos. Como é que eu faço para responder? O exemplo. Sofia tem 24 bonecas, mas deu 13 bonequinhas atrás dela. Ela está menos 13. Olha aqui o sinalzinho de menos. Como é que eu faço? De 4. Tem 1, 2, 3, 4. Eu vou tirar 3. 1, 2, 3. Fiquei quanto? Com 1. Eu tenho 2. Tiro 1. Ficou quanto? 1. Então, 24 menos 13 é 11. Vou fazer novamente outra para vocês verem. Matheus tem 36 bolinhas de gude, mas deu 14 a Neyson. Sinal mais uma vez de menos. 6 menos 4, eu tinha 6. Tirei 4, ficou quanto? 2. Aí aqui eu tinha 3. Tirei 1, ficou 2. Então, 36, 2, tem 1. 36 menos 14, 22. Mas também tem a subtração, que a gente chama subtração com reserva. O meu origem já sabe, que é aquela que a gente pede emprestado o número ao vizinho. Por exemplo, eu levei R$135 para a feira. Na feira eu gastei R$93. Como é que eu vou fazer? De 5, eu tiro 3, eu tenho R$5. Gastei 3, ficou 2. De 3, eu posso gastar 9? Não. Aí eu vou pedir um emprestado a esse número que tem aqui. Como só tem 1, aí o 3 vai ficar 13 e aqui não fica nada. Porque só era o número 1 que tinha, eu pedi emprestado. Então, de 13, esse 3 passou a ser 13. De 13, eu tirei 2, ficou 4. Então, 135 menos 93, 42. Eu vou passar outra continha para vocês verem. Qualquer dúvida, só é perguntar, que te explica de novo. 397 menos, não de menos, menos 298. Aqui, ó. Eu tenho 7. Eu posso gastar 8? Não. Vou pedir emprestado a casa das dezenas. Aí esse aqui vai ficar 17. O 7 morreu. De onde veio esse 1 que ficou 17? Desse 9 aqui. Como de 9, eu tirei um emprestado, ele ficou sendo 8. Olha lá. De 17, eu tiro 8, fica 9. Aqui, ó, mais uma vez. De 8, eu posso tirar 9? Não, porque 9 é maior do que 8. Eu tenho que pedir novamente emprestado a essa dezena, a casa das centenas, que é o número que tem na frente. Então, eu vou pedir 1 emprestado ao 3. Aqui vai ficar 18 e aqui vai ficar 2. Por que 2? Porque de 3, eu tirei 1 para aqui. Aí ficou 2. Aí, 18 menos 9, 9. E aqui, ó, 2 menos 2, 0. Então, 397 menos 298 igual a 99. Vou passar só isso agora. Vocês já aprenderam bem. Vamos lá. 46 menos 30. E 9. De 6, eu posso tirar 9? Não, porque 9 é maior que 6. Aí o que é que eu faço? Peço emprestado. Vou pedir emprestado a quem? Ao 4. Aí aqui vai ficar 16.
E o 4 que eu tirei 1 ficou 3. 16 menos 9 é igual a 7. E 3 menos 3 é igual a nada. Então, 46 menos 39 igual a 7.